Bom dia, amigos. Estamos aqui em Santos, está na 1 Avenida Pereira Machado. Hoje é quarta-feira, dia 26 de fevereiro de 2025. O sol já chegou com tudo, hein? Céu limpo, tudo calmo por aqui. Aproveitem o dia de sol, né? 24 graus agora. Tenham todos um bom dia, tudo de bom. Badu, fui.